Oi. Skad, encontrei um brother meu. Não sei se você conhece o Eno. Quem? Acho que você não conhece. Eno, é. Não, não conhece? Não cabelo conheço, branco, não? Não. Lembra aquele anel que o meu sobrinho te deu? Aham. Eu acho que era dele, sabia? Você tá com o anel do Eno ainda? Pode ser que não. Pode ser que eu não esteja. Não. Pode não, tá ser, bom. Pode ser que eu não esteja. Não, não pode tem ser. Problema, não tem problema.